nós estamos com a maior expedição já realizada no Brasil. A expedição, nesse ano, ela está bem maior do que os anos anteriores. A gente conseguiu juntar cerca de 30 pesquisadores de diferentes áreas. É o maior projeto de bacia hidrográfica que o Brasil tem. A expedição nasceu de uma junção de várias iniciativas que estavam sendo desenvolvidas aqui no Rio Araguaia por pesquisadores, principalmente da parte de biodiversidade. Existe uma lacuna muito grande de conhecimento em todas as áreas, quando a gente pega a extensão toda da bacia, que é uma extensão muito grande e que representa muito para o Brasil em termos de conectar biomas diferentes, manter esses biomas, né, bem conectados e com a saúde da biodiversidade, das águas, das cidades, das pessoas, né, que aqui habitam. E isso, com certeza, tem um reflexo para o mundo. Agora, o Araguaia, diferentemente, por exemplo, do seu meu-irmão Tocantins, diferentemente do Rio Paraná, ele não tem nenhuma hidrelétrica construída no seu canal principal. Ao longo dos seus 2.100 quilômetros de extensão, desde a nascente até a foz, ele continua ainda funcionando de forma natural. A gente conseguiu uma coletânea de grandes cientistas, de grandes pesquisadores, em diferentes áreas do conhecimento, e trouxemos eles para dentro do Araguaia. Uma expedição no coração do Brasil, no Médio Araguaia, 3.500 quilômetros de rios, 6 principais afluentes, 150 lagos coletados, mais de 15 grupos biológicos analisados. E além disso tudo, ainda promovendo uma interação com a sociedade, com as comunidades locais. O que se aprende de geração para geração é um conhecimento enorme. Nós tivemos uma grata surpresa de encontrar um barqueiro muito apaixonado pelo Cerrado, nos guiou para encontrar várias coisas muito preciosas. Cerrado é tudo, é vida, né? A gente quer passar o nosso conhecimento para eles e a gente quer entender sobre o conhecimento deles. É uma árvore chamada Imbaúba. Ela dá o fruto, né? Tem essa parte aqui, só que ela é uma bebê. Quando ela madura, ela cai dentro d'água e se torna uma serva de peixe. A gente usa ela para pegar os peixes, pacu, piau, sardinha. A gente sempre gosta de falar que aqui chama de Mãe Araguaia, que ela supre todas as nossas necessidades. A Araguaia é uma mãe. Para nós é tudo. É minha vida, é meu sustento. Criei meus filhos, tudo aqui, moro aqui. O Araguaia representa a minha vida. É, nós somos daqui, nós temos história, nossos parentes têm história. Então, o Araguaia é a nossa vida. Esse Araguaia, para mim, fez parte da minha infância. As melhores lembranças da minha vida, quando paro para pensar, estão aqui. Nascer, ser criada à beira de um rio é uma coisa diferente que só quem vive é quem sabe. Quem vive no Cerrado, quem vive do Cerrado, é uma pessoa muito feliz. Vivo aqui tem muitos anos e cada vez é um aprendizado mais, né? O Araguaia para mim é tudo, não tem nem palavra, só gratidão, né? O Araguaia é uma coisa assim, especial para muita gente. E para nós daqui também, né, que é o nosso sustento. O Araguaia, para mim, assim, é uma paixão indescritível. Né? Quando eu conheci, para mim foi uma tremenda surpresa, porque eu encontrei um ecossistema ainda muito preservado. E tem muitas belezas, né? Praia, peixe, pássaros, ilhas, né? Às vezes você vai em um lugar que tem árvores enormes. Nós temos a maior ilha fluvial do mundo, que é a Ilha do Bananal, uma planície toda alagada, produtiva, com muita água disponível, muita radiação solar, muito nutriente. Então ali tem uma produtividade alta que favorece uma grande biodiversidade. É um ambiente fabuloso. É difícil retratar
em fotos, em vídeos e em palavras o que é o Araguaia, a dimensão dele, a beleza cênica, a biodiversidade. Você consegue ver muito, igual o tuiuiú, tem arara, tem as gaivotas. Tamanduá, que já vi nadando muitas vezes, o queixada. Jacaré, nem se fala os tantos que já vi, demais da conta. Sicuri. Anta, capivara, além das onças, preta e a pintada. Você vê bichos o tempo todo, que a gente só vê na literatura. Mas eu queria destacar uma coisa, eu queria destacar o povo do Araguaia. Eu acho que isso é o diferencial do Araguaia. As pessoas são acolhedoras, simpáticas, são pessoas que amam o Araguaia. A gente sempre vê a relação do pessoal ribeirinho aqui de muito amor com o rio. Eu nasci aqui, sou ribeirinho e eu amo o Araguaia. Eu não dou conta de morar em cidade grande, que nem a gente fala, né? O Araguaia aqui tem tudo. O Araguaia é muito rico, nós aqui moramos numa riqueza. Todos do Araguaia defendem o Araguaia, falam do Araguaia com orgulho, com amor, como se fosse a vida deles. Eu tenho 42 anos de profissão, né, na margem do rio Araguaia. Eu gosto de zelar da natureza, do peixe, não gosto de ver ninguém depredar, né, e o ciúme muito do rio Araguaia. Eu sou muito apaixonado, sou apaixonadíssimo no nosso Araguaia. Há uns anos atrás, a gente vivia pesca predatória, né? Aí depois que a gente se especializou... Através de muitos cursos, muitas conversas, palestras e tudo, a gente viu que o peixe vivo dá mais dinheiro do que ele morto. Eu, como professora, acredito que lá na base, na educação infantil, já começando com essa consciência ambiental, será de extrema importância para a preservação futura do rio, preservação dos peixes, principalmente, que vem com essa grande onda aí que é a pesca esportiva, né? Quando a gente vivia de pesca e matava os peixes, não tinha turismo. As coisas melhoram muito. Então todo mundo hoje quer ser pescador, porque o pescador hoje ele é reconhecido. Hoje trabalho com a pesca esportiva. Tem um grupo de pesca feminino que estimula várias outras mulheres a pescar. Que antigamente era só homens, né, que praticavam esse esporte, e hoje não. Hoje todas nós podemos praticar este esporte. E pra gente é maravilhoso demais pegar o peixe e ter o prazer de soltar. A alegria do turista não é até pegar, mas soltar ainda é mais ainda do que pegar. Trabalha com pesquisa com turismo, fazer um pouquinho de educação ambiental com eles, né? A gente vai no acampamento, como a Mônica disse, com o nosso questionário, a gente entrevista o turista para a gente saber um pouco sobre o perfil do turista que vem visitar as praias do Rio Araguaia, saber a motivação, o que trouxe eles aqui, se eles pretendem voltar para visitar o Rio Araguaia, o que pode mudar e o que está faltando que eles gostariam que tivesse e que não tem. O turismo no Vale do Rio Araguaia, ele é bastante importante. Ele é principalmente baseado no turismo de pesca, principalmente pesca esportiva, e um turismo de recreação de praia, que acontece especialmente quando o rio está com as águas baixas, em que as praias aparecem. Então, nesse período, o Rio Araguaia chega a atrair 2 milhões de turistas na alta temporada. Vale do Araguaia tem todo o ciclo de cheia e seca, né? A gente vê o rio crescer, vê o rio diminuir e ressurgir com a chegada das chuvas, né? Imagine, enche, esvazia, lembra o batimento cardíaco, chamado de pulso de inundação. E todo o bioma acompanha esse movimento. Então, na cheia, a água sai do canal principal do rio e inunda toda uma planície, toda uma parte terrestre. A gente consegue ver por aqui atrás, né? Então a gente vê toda uma mata, que na época de seca, é parte terrestre. Tem terra ali, tem barranco. Então a cada dia que a gente vem aqui, a gente encontra um rio diferente,
uma natureza diferente e sempre nos surpreende. Nós trabalhamos no período da pesca esportiva, né? E da Piracema a gente fica parado a cidade. A atividade turística no Araguaia ela fica então de março a outubro bastante aquecida, mas a partir de novembro, enquanto a pesca está fechada e o rio está cheio, a gente não tem nem o turismo de pesca, nem o turismo de praia. E o problema do Araguaia não é um problema só ambiental, ele é um problema social, né? As pessoas precisam entender o que é o Araguaia, como ele pode ser explorado de forma sustentável. Diferentemente de grandes outros rios brasileiros, como o Rio Amazonas, por exemplo, o Rio Paraná, o Rio Araguaia ele foi esquecido pela comunidade científica, pelos políticos. Porque a planície de inundação do Rio Araguaia é uma planície muito grande, mas ela é muito pouco estudada. Como que você vai propor alguma política de conservação, sendo que você não conhece o que tem aqui? A gente conhece o impacto, mas o que tem de biodiversidade? Infelizmente, ainda é pouco conhecido. A gente quase não veio falar sobre o Rio Araguaia. E esse trabalho que a Expedição Araguaia Vivo está fazendo, né, está expandindo, isso é muito gratificante para nós. A gente conseguiu agregar aí o pessoal do turismo, que é uma parte bastante importante da demanda da região, educação ambiental, recursos hídricos. Engenheiros, economistas, advogados, sociólogos, historiadores, então tem realmente uma transdisciplinaridade e as pessoas têm que pegar a sua especialidade e tentar resolver o problema do Araguaia. As pessoas que vêm aqui e amostram essas algas e os peixes são pessoas que já estão há muitos anos estudando, então requer aí um treinamento profundo, né? Cerca de 3.500 quilômetros. Córrego Água Limpa, no Rio Vermelho, no Rio do Peixe, no Rio Crixás. Esses quatro afluentes drenam o estado de Goiás. E depois a gente entra ainda no Rio Cristalino e Rio das Mortes, que estão drenando o Mato Grosso. Mas o barco-hotel, ele parte de sul a norte, ele vai desde Aruanã, até depois da Ilha do Bananal, nós passamos a cidade de Caseara. Então nós percorremos os quatro estados dos quais o Araguaia passa por eles. Goiás, Mato Grosso, Tocantins e Pará. Nós temos vários laboratórios montados dentro do barco-hotel. Então o barco-hotel é um grande suporte para hospedagem e triagem de material. Existe muita pesquisa sendo realizada no Brasil e muita pesquisa de ponta. E é muito importante a população brasileira saber disso. E em relação ao Cerrado, a população do Cerrado também saber disso. O boto do Araguaia, ele é uma espécie que vive exclusivamente aqui, na bacia Araguaia e Tocantins. Se ela desaparecer daqui, ela desaparece de todo o planeta. Nós, que nascemos no Cerrado, precisamos dar mais valor ao que é nosso. O Brasil é conhecido pela Amazônia, mas essa floresta ela não existe sem o Cerrado. O Cerrado é o berço das águas do Brasil. Que Araguaia que a gente quer para 2030? E baseado nessa pergunta que foi feita, estabeleça então prioridades dentro dessas 11 atividades estruturadas no Araguaia Vivo para a gente conseguir mudar o status de conhecimento na bacia do Araguaia ao longo desses anos e chegar em 2030 com uma contribuição importante e bem vinculada com a comunidade. Talvez esse seja o maior desafio que nós temos hoje. Como estabelecer uma comunicação eficiente e que desperte a sociedade, que a ciência está ali para resolver os problemas dela. Viver aqui e viver o rio, viver a comunidade, viver a natureza, é realmente uma experiência assim, imersiva que ajuda a, inclusive, potencializar todos os resultados, entender melhor quais são as futuras ações e traçar essas estratégias. Então, os pesquisadores estão visitando, conhecendo as pessoas da comunidade estão participando de ações e de atividades e têm retroalimentado aí, então,
todo o nosso planejamento, trazendo um pouco dessa troca, né, entre o conhecimento da comunidade e o conhecimento científico. É um grande orgulho para mim e uma honra, né? A gente está com vários pesquisadores, professores, então não é só um trabalho, é mais um aprendizado também. Tudo que a gente faz tem que retornar para a sociedade de alguma forma. A gente quer apontar um caminho que possa trazer a sustentabilidade para o Araguaia. Todo mundo que eu ouvi daqui, principalmente a comunidade local, deu um significado que eu nunca imaginei que a gente conseguiria alcançar. E ver na gente assim, uma esperança para todo mundo, né, ter o Araguaia e poder usar do jeito que gosta. Eu não tinha dimensão de onde a gente poderia chegar e o quão seria impactante na nossa vida de pesquisador e na vida deles. E até pensando na minha geração e nas futuras gerações, nos meus filhos, netos, a gente manter o nosso rio vivo, o nosso Araguaia vivo, vai ser realmente assim, algo fundamental para que muito mais pessoas possam viver o que a gente vive aqui hoje. Então é muito importante vocês virem para o Araguaia, que vocês vão conhecer muita coisa boa. Não é só praia e nem é só peixe. É. A nossa Araguaia oferece muitas belezas pela natureza. E normalmente aqueles que não conhecem o Araguaia e que vêm a primeira vez, sempre volta, né? Volta feliz, né? Volta apaixonado, né? De novo. E conhecer o Araguaia é totalmente diferente de conhecer uma praia no litoral. A textura da areia, o cheiro da água, a temperatura. Então, quem não conhece, tem que vir conhecer mesmo as praias de água doce, porque é uma delícia. Vamos conhecer o Araguaia? É isso.